Pessoal, no vídeo de hoje eu trago um petisco para vocês aproveitarem nos jogos da Copa do Mundo, que já está quase aí, mas não só, esse petisco é bom o tempo todo. São os pedacinhos de soja, muito fácil de fazer e fica com gostinho assim, parecendo de churrasco. E uma farofinha bem delícia para acompanhar. Então, vamos à receita. Vamos usar uma soja mais grossa, tipo essa redondinha, porque ela fica perfeita do jeito que vamos fazer. Primeiro vamos hidratar com água até cobrir, água quente, com um pouquinho de vinagre ou suco de limão. Mais ou menos uns 5 a 8 minutinhos em fogo alto. Quando tiver macia, vamos escorrer a soja e passar por água. Depois, com as mãos mesmo, vamos apertar bastante para sair todo esse excesso de água que ela acumula. Agora, antes de levar para a frigideira, vamos temperar. Eu quis temperar com alho em pó, páprica defumada, molho de soja e um pouco de azeite. Lembrando que não é preciso adicionar sal, o molho de soja já vem bastante salgado. E aí vocês podem adicionar outros temperinhos, como por exemplo pimenta e o que mais vocês gostarem. Agora vamos passar a soja para a frigideira, mas sem nenhuma gordura nesse momento. Vamos deixar ela aí até selar, que é quando ela fica com uma casquinha bem crocante. Mas sempre de olho e controlando o fogo para não queimar. Então agora podemos entrar com o azeite ou o óleo. Entramos também com cebola bem picadinha e ervinhas secas ou frescas. Já agora aproveitem, deixem um like nesse vídeo aqui embaixo para mim. Se ainda não são inscritos, se inscrevam, ativem o sininho de notificações para mais receitinhas, mais vídeos. Partilhem enquanto vocês quiserem, deixem aqui embaixo nos comentários sugestões de receitas veganas que vocês querem ver aqui no canal para a época de Natal e Ano Novo, que está quase chegando também, eu amo essa época e eu ainda não elaborei receitas, então essa é a hora de começar a testar. Então escrevam aqui embaixo a sua receita preferida, aquela que você mais sente vontade de comer no Natal e no Ano Novo. Então vamos continuar, vamos agora preparar a nossa farofinha de churrasco, bem fácil, bem sequinha, só pra gente passar no nosso petisco, no nosso churrasquinho. Fica uma delícia, inclusive vocês podem fazer para guardar. É só deixar essa farofa esfriar por completa, pôr em um vidro, encher toda até não sobrar nenhum espaço, tampar e armazenar na geladeira. Ela vai durar para vocês aí mais ou menos uns 15 dias, então vale muito a pena fazer um tantão e guardar. Lembrando que eu vou deixar para vocês as quantidades certinhas aqui embaixo na descrição do vídeo. Numa frigideira, pode ser a mesma que você usou antes, vamos adicionar gordura, pode ser óleo ou azeite, cebola picadinha. Vamos deixar a cebola dourar. E depois adicionar alho picadinho ou ralado. E aí vamos entrar com uma salsinha fresca. Eu adicionei também um pouquinho de ervas. A salsinha fresca ou outro tipo de cheiro verde, você só vai adicionar aí na hora do cozimento, se for guardar essa farofa para consumir depois. Porque assim você garante uma durabilidade. Se você for consumir tudo no momento, então pode deixar e adicionar no fim. Para dar uma corzinha, um pouco de páprica, colorau ou açafrão.
Agora, a farinha de mandioca. O sal, e se vocês gostarem também podem adicionar pimenta. Então é só mexer e deixar a farofa cozinhar por 5 minutinhos em fogo baixo. Então esse foi mais um vídeo aqui no canal, essa porçãozinha, mais uma opção para vocês aproveitarem a soja de um jeito diferente, muito saborosa. E com essa farofinha sequinha, bem temperadinha, gente, fica uma delícia. Vocês viram aí no final do vídeo que eu também fiz um molhinho rosé, vocês podem ver aqui nesse vídeo das batatinhas crocantes. E podem fazer também porçãozinhas de fritas, batatinhas fritas, mandioca, que eu acho que super combina. Façam aí e depois escrevam aqui embaixo o que vocês acharam, tá? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da receita e até o próximo vídeo. Beijinhos!